esperaram muito por essa oportunidade. Super beijo a todos vocês. Obrigada a todos os meus baixinhos. Espero que vocês se divirtam bastante aqui com a gente. Bastante. Vocês que vieram de longe. Aliás, sempre tem gente de Minas aqui, né? Temos uma turma de BH. E muitas pessoas que vieram também do Rio, que demoraram pra caramba, de Recife. Caravana de Mimoso do Sul, que tá aqui com a gente, de BH. De onde mais? Mimoso do Sul, ali, Espírito Santo. Muito obrigada, viu, gente? A todos vocês, um beijo bem carinhoso. Eu sei que não é fácil, não é fácil. Espero que vocês se divirtam bastante, tá? Obrigadão. Tá assim, ó. Tem que ler assim, ó. As pessoas que convivem comigo dizem que eu sou determinada, disciplinada, teimosa, ansiosa, intuitiva e principalmente ousada. Essas coisas de ousadia parecem... parece ser muito criativo, né? Mas é uma coisa muito simples. Isso significa o seguinte: se você quer as coisas diferentes, tem que fazer coisas diferentes. Como eu já li num livro, era mais ou menos assim, ó. Se você continuar fazendo o que sempre fez, vai continuar tendo o que sempre teve. Ousar é isso, é mudar de atitude toda vez que estiver insatisfeito com alguma coisa, sem reclamar, sem resmungar, sem culpar o mundo. Seu mundo só vai mudar se você quiser. É melhor.